porque você não melhora a saúde. Só um minuto, deixa eu falar. Interior. De qual lugar você é? Calma, eu sou do interior, sou de Aguaraçá. Porque você não melhora a saúde em vez de estar investindo em Copa do Mundo? Como é que vocês vão receber a Copa do Mundo com a saúde nesse estado? No vídeo a seguir vocês viram a verdadeira faceta do Ciro Gomes. Agora preocupado com vidas, com a saúde, etc., anteriormente desdenhou de quem cobrava a saúde, algo que todos nós cidadãos podemos fazer em qualquer tempo, cobrar uma boa saúde, boa educação, etc. Quem acredita agora no choro deste cínico, que tanto critica os banqueiros, os liberais, etc., mas faz o jogo deles? É apenas um liberalzinho metida socialista que está aí com esta república falida ganhando dinheiro público. Esta é a real faceta da república. Ninguém se preocupa com a vida, ninguém se preocupa realmente com pobres, com mortes, etc. Saia deste castelinho de ilusões que é a república, de que político se preocupa com o pobre. 99% destes agem igual Ciro Gomes, não estão nem aí para o povo, e sim para seu bolso, para sua fama, para sua reputação. Lastimável que tem ainda pessoas que fazem militância cega e idolatria a estes políticos. Ciro Gomes é apenas um verme na política, assim como muitos que ali estão, de esquerda à direita. Até quando vamos aguentar isso? Até quando vamos ver nossos pais, nossos avós, tios, tias, nós mesmos, sendo humilhados por essa estirpe suja, vil, que é esses políticos? A república está fadada a isso, a tolerar esses políticos tratando o povo como lixo e desdenhando da nossa fé também, apoiando e votando para propostas pró-aborto, contra a vida. E quando chega esses tempos de pandemia, ficam mentindo, dizendo que se preocupam com a vida. Fique atento, veja direito para quem vai o seu voto, seja lá quem for. Veja o passado dessas pessoas. O passado sempre irá condenar aqueles que não se arrependem dos seus erros. Maria sempre. Porque você não melhora a saúde. Só um minuto, deixa eu falar. Interior. De qual lugar você é? Calma, eu sou do interior, sou de Aguaraçá. Porque você não melhora a saúde em vez de estar investindo em Copa do Mundo? Como é que vocês vão receber a Copa do Mundo com a saúde nesse estado? Não é o lugar de tratamento nenhum, deixa eu acelerar com a Copa do Mundo.